Dizer, beleza? Hoje eu vou mostrar para você como é que aumenta a potência do seu playback para sua bobina ficar mais forte. Você pode ver, eu tenho três playbacks, todos diferentes um do outro. Perceba que aqui no fundo dele é cheio de contatos. Aí você vai ver que em todos os playbacks, dois são mais afastados dos outros. No caso aqui são esses dois. A distância desses aqui são iguais até chegar nesses dois. Esses dois são mais afastados. Aí ao invés de você ligar nos fios que você enrolou ali, você vai ligar um dos. Por exemplo, os dois cabos azuis do reator e aqui, os dois cabos vermelhos do reator no outro. Vou te mostrar o outro flyback aqui. Tem esse outro aqui também. Como você pode ver, aqui os outros cabos são todos juntos. E esses dois são os que estão mais separados do outro. Tá vendo? Tem outro aqui. Esses dois do final, no caso desse, é só você pegar o playback, olhar no fundo do playback, os dois pinos que estiverem mais afastados, você vai ligar nos dois. Aí a ligação, você vai pegar o fio azul, os fios azuis do seu reator, os dois fios azuis, e ligar em um deles. E os dois vermelhos e ligar no outro. É muito fácil, só você olhar no fundo do playback, nesses pinos que fazem um U. Observa que esses aqui estão bem juntos, e esses dois aqui estão mais separados. Você vai ligando os dois que estão mais separados. Beleza, Diego? Aí é só você ligar o reator de lâmpada eletrônica aqui. Os dois azuis em um e os dois vermelhos em outro. E esse aqui você esquece, essas 30 espelhos que a gente tinha dado aqui do lado. É só você ligar direto aqui embaixo aqui, que vai triplicar a força da sua bobina. Beleza?